Assim como toda semana, ontem foi publicado aqui no canal um vídeo anunciando quais serão os desafios da semana 6 do passe de batalha dessa temporada 4. E eu queria dizer três coisas. Primeiro, no vídeo eu acabei me confundindo e falando Bosque Lamurioso, quando na verdade eu queria dizer Lamaçal Nebuloso. Segundo, no vídeo eu mostrei somente 7 locais com pôsteres do Carboneto e do Ômega, e muitas pessoas foram comentando, informando que haviam mais locais. Então aqui nesse vídeo eu vou estar mostrando a localização de todos os pôsteres que eu conheço até o momento, com a ajuda de quem comentou também no vídeo. Caso você saiba de algum outro lugar, deixe no comentário especificando onde ele tá e eu atualizo aqui na descrição. E terceiro, eu também não tinha confirmação sobre o local da estrela secreta da semana 6, aquela que fica disponível pelo mapa quando você completa todos os desafios da semana correspondente. E pelo que se sabe, ela vai estar em cima desse caminhão de comida, que aparece aqui atrás da bravura, que segundo os comentários, vai estar localizado nesse set, próximo às margens snobs. Nada confirmado oficialmente, mas é bem provável que seja verdade. Caso você ainda não saiba quais são os desafios da semana 6, ou não saiba onde fica o local da estrela, que você deve procurar entre um parquinho, um acampamento e uma pegada, o link vai estar no final desse vídeo e também aqui na descrição. E se você já assistiu o vídeo e quiser que eu pare logo de falar e comece mostrando o local dos pôsteres, aqui vai. Eu vou estar falando rapidamente o nome de cada um dos 12 locais, mas na imagem do vídeo também vai ter o nome da localização, então vocês podem dar pausa a qualquer momento. Nas torres tortas, na lateral, embaixo de uma escada de metal. No andar de baixo da casa assombrada, que fica do lado do Parque Agradável. Na montanha, que fica entre a cratera empoeirada e as fontes salgadas. Nos containers, bem do lado de onde costuma ter uma máquina de vendas. Embaixo da ponte, que fica entre a Cidade dos Tomates e a cratera empoeirada, bem do lado de uma porta. Na prisão, perto do lamaçal. Esse pôster fica em frente à cratera do lado de dentro de uma das celas. Na lateral da ponte laranjada de metal, que fica entre torres tortas e as fábricas. No bosque gorduroso, do lado de fora da parte de trás da lanchonete. Dentro da casa do lago, no andar de baixo, logo antes da escada. No motel, ao lado de terras anárquicas, o pôster fica dentro da recepção. Na mansão, ao lado do bosque lamurioso, fica na parte de baixo, na base secreta. E o último deles, no cruzamento da sucata, dentro do galpão. Lembrando que você precisa encontrar 7 imagens e usar o spray em cima delas, não precisa ser feito tudo na mesma partida. Se você achou que esse vídeo te ajudou, deixe o seu like e se inscreve no canal, e ative também as notificações, porque todos os dias tem vídeo novo aqui no canal. Caso você ainda não saiba como a temporada 5 vai ser, confere aqui o vídeo que a gente fez falando sobre isso. Saiba que muitas coisas anunciadas para a quinta temporada já estão acontecendo pelo mapa. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima!